neste sábado em Super Cine. Tem um trabalho a fazer. Steven Seagal é um agente secreto que tem uma arriscada missão: eliminar os maiores chefes do crime organizado. Uma perigosa aventura onde cada movimento pode ser o último. Não vai sair dessa viva. O Jogador, filme inédito, neste sábado em Super Cine.